um vídeo de mais de monstros. Deixa eu ver, peraí. Desejando fazer panqueleto sempre dá errado. Tô fazendo panqueleto dá, velho. Aqui vai ser a parte 2 e 3, uma série nova. Vai ser muito curto. Vai ser muito curto. O que eu tô mostrando assim? Esqueci disso que eu tinha fazido o negócio das gravações. Segunda fileira. O carro é fácil. Eu acho. Não sei de nada. Oh, amigo, esqueci. Gente, esse vídeo vai ficar com 35 minutos. Brincadeira, 1 hora. Brincadeira. Bora ver o som do Bocar primeiro. Ai. Já sei. Por favor, silêncio. Brincadeira. Acho que ficou bom. Não sei. Não ficou muito bom não, eu acho. Acho que ficou muito bom não. Oh, amigo, e por que eu tô mostrando? Esqueci, velho. Vocês podem me lembrar. Comercial chato. Eu não sei se ficou bom, gente. Uau. Que perfeito. Uau. Vai esse vídeo. Esqueci, gente, esqueci de falar. Gente, eu consegui 100 requilhas. 100 requilhas. Consegui 100 requilhas. Se vocês não estiverem vendo, eu vou mostrar agora. 100 requilhas. Eu consegui comprar o Talker ou a Parson. Eu vou comprar o Talker. Porque eu gosto mais dele que a Parsona. Consigo, só que eu tô tentando fazer panqueleta se deu cornocelo, assim eu tô meu Deus do céu, cara. Bora lá de novo. Vocês querem que eu faça os monstros todos, eu acho. Mas eu vou fazer por causa de vocês. Já sei como é que eu vou fazer. Já sei. Não sei se ficou tão perfeito não, como eu imaginava. Ficou errado. Olha tudo. Acho que agora ficou certo.
ou menos, mas vou deixar pro gasto. Sério, gente, eu não sou do mal aqui, deixa eu ficar passando muita vergonha. Deixa eu ver a pança. Pã. Ah, você fácil. Não sei como é que ficou. Papará. Mais ou menos. Meu Deus, agora que você vai ver. A bola é quente. Posso saber a ordem que eu consigo. Porque eu tô gravando. E é quase mostrando o som da ilha. Pra você saber a ordem que eu consegui mostrar. Cabeça dura, mamutinho, dedo enroscado, baquetador, boca radonça. Ah não, velho! Por que eu fiz isso? Não sabe T-Rex pronta pança, mole quente e cornocelo e segundo peludo, Doremi, rei do vinhedo, façola si e cavalho polvo, arbusto e maraca, fantominho épico e de job e açúcar. Não entendi, peraí. Deixa que eu mostro pra vocês. Eu não tô entendendo nada que eu tô falando. Vou mostrar. Eu dou um sapo, T-Rex, ponta pança, mola quente. Qual é o nome dele, meu? Cornocelo e sacudo peludo, Doremi, Fá, Sol, Lá. Não, Doremi, Fá, Sol, Lá, Si. Arbusto e carvalho polvo, maracá e açúcar bush, fantominho épico e de tá fantominho normal porque não tenho normal, só tenho épico. Assim não mostra as classes épica, rara e épica. Meu Deus, eu passo muita vergonha. Ai, meu Deus do céu, é quase mostrando. Olha que eu quero uma leite. Eu vou passar muita vergonha, velho. Esse vídeo! Porque eu quis fazer esse vídeo, velho. Essa série quer dizer. Ai, minha voz consigo. Gente, eu consigo. Essa volta agora. Ficou horrível. Vai fazer tudo do começo. Meu Deus, gente, eu vou ficar mudo. Meu Deus, eu vou morrer, gente.
Uou. Run dele. Porque tá imitando o meme aqui do Dollfire. Agora quando eu só passar muita mais vergonha. Eu sou muito ruim de fazer. Eu só sou bom no Tucker passando a Mad Strobe. Aqui. Esse que eu tirando o Cloud. Ai meu Deus. Eu sou bom no... deixa eu falar. Pera, persona. Every monster crowns war on F. Every monster crowns war on F. Yeah. Every monster crowns war on F. Depois eu vou fazer uma série de visitando a ilha dos meus amigos. Que eu sou amigo do Pedro Ganfler, Bosco Singing, sei lá o que. Fire Monster, Fire Player. Quem ouviu chave? Eu vou saber. Eu vou. Ilustração. Que brincadeira. Meu Deus, o som do DJ meu vai ficar horrível. Gente, eu vou cortar o vídeo aqui rapidinho porque não vai dar tempo de gravar o vídeo, vai ficar muito curto, tá bom? Tchau. Eu confesso que o som do cornocelo que ficou horrível. Foi uma parede da minha casa. Olha aqui, que coisa horrível ficou. Eu sei imitar o trampo direitinho. Aqui. Direito o tronco, mas quando você lê, não, mas eu tô terminando de fazer todos os sons, só falta o Fá e os Fá, Sol, Lá, Si. Só... Deixa eu ver o som dele primeiro. Ficou muito bom não, acho. Mas eu não vou ver porque tô apressado. Tô muito cansado de fazer esses sons. Quando terminar de mostrar pra vocês, eu apago esse vídeo. Brincadeira. Nunca ia apagar. Meu Deus, tô muito cansado, gente. Que eu apertei, meu Deus. É, velho. Para de fazer tudo isso. Tô muito. Bora ver o som do Si. Ficou meio horrível. Agora baixar 2. Agora faixa 3. Meu Deus, ficou horrível. Meu Deus do céu. Ainda bem que o Tucker não aparece aí. Porque eu tenho ele, só que eu não consegui botar um pouco do céu, não aguento mais fazer o som desses
Acanhados, eles são muito chatos. Odeio todos os acanhados. Todos. Eles são horríveis. Horríveis acanhados. Quem gosta de espetraco? Que cara são aqui do espetraco? Eu já vi. Cadê o negócio do panqueleto raro? Que gente queria só ter um primeiro sazonal, mas eu não tenho nenhum sazonalizado. Essa é a melhor conta que eu tenho do jogo. Eu tô falando também o épico, eu tenho de Job, eu tenho Açúcar Bush. Essa é minha 40ª conta. É brincadeira. Qual é o nome, editor? É a 6ª conta. Minha 6ª conta, meu Deus. Graças a Deus, eu não aguento esses sons desses. Finalmente tá perto. Deixa eu ver o som dele. Gosto dos fotos, tô com muita dor de cabeça, eu para fazer vídeo, brincadeira. Para não. Budi. Eu fiz o som do Lácio. Budi uma vez. Ficou engraçado. Para que eu não gravei esse vídeo. Bora logo isso! Não aguento mais. Finalmente agora vocês podem ver o som maravilhoso. Brincadeira. Pronto.
Mal dá pra escutar o de Job e a Maraca. Que horrível! E esse foi o vídeo, gente. Esse foi o vídeo, gente. Acabou. Tchau. Vou apagar esse vídeo. Eu não gosto de ninguém aqui, agora vai. Eu tô...